Quarta-feira é dia de audiência pública aqui na Câmara Municipal de Bauru, a partir das 15h, para discutir as principais reivindicações relativas à campanha Outubro Rosa. A iniciativa para a convocação desse encontro é da vereadora Yasmin Nascimento, que fala sobre a expectativa para a discussão. Nós estamos no mês do Outubro Rosa e eu queria, através dessa audiência pública, ver os meios, o que podemos fazer para intensificar a campanha Outubro Rosa no nosso município, né? 25% das mulheres no mundo têm câncer e o câncer é de mama, acabam até morrendo. E a prevenção, a gente tem dito, né, tem reivindicado, tem reforçado que é a melhor solução. Porque se o câncer de mama ele for diagnosticado no seu começo, no seu início, tem 95% de chance da mulher vencer. Então a gente vai estar trazendo médicas, psicólogas, advogadas que estão, né, junto nessa causa, já lutando contra o câncer de mama. Também estaremos recebendo duas ONGs de São Paulo, Mamas do Amor e Amor e Mechas, para estarem passando para nós, né, qual o método melhor para a gente reforçar a informação na televisão, nas rádios e também dentro dos lares, fazendo reuniões, o que a gente pode fazer para intensificar essa campanha na luta contra o câncer de mama no nosso município. Bauru ainda não tem e reivindica há muito tempo uma unidade de atendimento à saúde da mulher. Você esteve recentemente em São Paulo, na Assembleia Legislativa, discutindo, dentre outras coisas, essas questões. O que é que pode ser trabalhado em termos de demandas para a nossa cidade? Eu estive com o deputado Celso Nascimento, com a deputada Clélia Gomes, que eles também estão nessa causa, né, da saúde da mulher. Abrimos oficialmente o Outubro Rosa na Assembleia Legislativa de São Paulo e foram discutidos realmente o que pode ser feito pela saúde da mulher, quais os aparelhos necessários que o município precisa, quais as emendas que a gente pode destinar. Então, isso também será discutido, né? Em outras audiências, a gente está correndo atrás para que a mulher do nosso município tenha sua saúde aí olhada de uma maneira mais delicada, mais próxima. Então, a gente está correndo atrás. We'll be right back.